Fala galera do meu canal, Mestre das Máquinas, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem? Mais um vídeo de dica, mais um vídeo de ajuda para vocês, não é? Fazia um tempinho que eu tinha passado por aqui para gravar vídeos, né? Eu passei por alguns probleminhas aí, mas estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês, tá bom? Vou tentar gravar vídeo todos os dias aqui, né? Para vocês aí acompanhando o nosso conteúdo. Dessa vez eu estou com a lavadora, né? Eu estou com a máquina de lavar Consul de 8 quilos, tá bom? Essa lavadora, ela apresenta o seguinte problema. Quando ela vai centrifugar, ela está lavando normal, né? O cliente disse que ela está lavando normal, mas quando ela vai centrifugar, ela faz um barulho ensurdecedor, né? Não é aquele barulho que eu já mostrei para vocês, que parece um avião decolando, né? Como se tem peças ali raspando, quebrando peças ali. Eu vou mostrar para vocês como é que tá o barulho dessa lavadora aqui na parte da centrifugação, tá? Você que não é inscrito no meu canal ainda, mas chegou no meu canal através do título desse vídeo, já se inscreve no canal, tá bom? Marque ali o sininho ali, ative o sininho, marca a opção todos, para que todas as vezes que subirmos um conteúdo para o canal, né, já que a gente mostra aqui conteúdos de geladeira, aliás, refrigeração, máquina de lavar, micro-ondas, entre outros, né, para você ficar por dentro de tudo, tá bom? Deixa o like no vídeo se você gostar do vídeo, e você que já é meu inscrito, já deixa aquele like topado aí no vídeo, né? Deixa o teu comentário, que eu estou respondendo ali o comentário de todos vocês ali, tá bom? Na medida do possível. Vou mostrar para vocês aqui, vou ligar essa lavadora, mostrar o que está acontecendo, e nós vamos escanear essa lavadora ali de passo a passo, tá bom? Vamos resolver tudo, porque aqui a gente não esconde nada com ninguém. Vamos lá, vamos começar. Tá aí, meus queridos, vamos ligar a lavadora aqui, tá bom? Ligar a lavadora aqui. Perfeito, tranquilo, né? Liguei a lavadora ali, acendeu, apagou, vamos aqui direto em centrifugação. Vamos aguardar essa lavadora centrifugando, tá bom? E aí vocês vão acompanhar e ver o que está acontecendo de fato com essa lavadora quando ela centrifuga. E vamos partir para a resolução, então. Olha só o que está acontecendo aqui, pessoal. Olha só. Certo? Ela fez aquele barulho, né? Quando o motor ativou, né? Deu aquela primeira... Tá vendo isso aqui? Isso é gravíssimo, mas... Vou desligar aqui. Pessoal, isso é grave, né? Isso é grave. Mas eu vou dar duas alternativas para vocês resolverem aqui, tá bom? Vou dar uma alternativa para vocês resolverem essa situação, né? Que é para trocar a mecânica ali, vou mostrar o que é. E vou dar uma alternativa que é eu não chamo de paliativo, não. Eu chamo de um macete do mestre das máquinas. É um macete que eu vou dar para vocês aqui que resolve. Resolve, fica resolvido. Pronto, acabou-se. Tá bom? Eu vou dizer o porquê acontece isso. Beleza? Então vamos lá para a resolução agora. Então tá, meus queridos. Olha, veja só. Estou aqui na parte de baixo, deitei a lavadora. Não é? Eu vou tirar aqui essa cia, né? A gente vamos tirar a cia aqui, tirei a cia. Tá. Aqui ela vai ter que correr livre, certo? Tem que correr livre. Uma folgazinha que tem aqui, ó. Tem que correr livre, tá bom? Então beleza. Correndo livre. Quando eu puxo esse bracinho aqui, ó. Quando eu puxo, ele tem que travar a centrifugação. Ó, se eu forçar para lá, ó, travou. Se eu puxar, ó. Certo? Não é para isso acontecer. Tá, não tá bom. E agora, o que é que eu faço? Primeira coisa, a gente vai ter que fazer algumas investigações, né? Vamos ter que tirar aqui, ó, usar uma chave 13 para tirar essa polia aqui, tá? Ok. Tirar essa polia aqui pra gente ver como é que tá o conjunto câmbio ali. Parafuso 13, polia. Vamos ver a situação da polia aqui. A polia tá boa, certo? Não está ruim. Tô vendo aqui um pouquinho de folga aqui. Vamos olhar o câmbio aqui, né? Como é que eu faço para tirar esse câmbio? Pressiono aqui, ó. Tem uma entradazinha aqui, outra aqui. Pressiono essas duas, que ele já vai sair. São 4, mas quando você pressiona duas, já sai. Esse câmbio aqui, ele é composto por essa base, esse anel aqui e essa outra base superior aqui e uma mola, certo? Tranquilo até aí, né? Pronto. Aqui, deixa eu mostrar essa base aqui logo, né? Olha, veja que ela tá boa, tá perfeita aqui, tá bom? Isso que acontece, o tempo de uso
esse mecanismo ele começa a apresentar essa folga. Ele não é para apresentar folga lateral, tá bom? Ele não apresenta folga lateral aqui, ó. Para cá, não é para apresentar. Nessa direção, ele apresenta sim uma folga, certo? Desde fábrica ele apresenta uma folga, mas não tão grande. Com o tempo de uso, pessoal usando, com peso, com outras coisas, quando faz mecânica também, tirando e colocando, ele apresenta essa folga maior, não é? E como é que se resolve isso? Olha, veja só. O que a gente precisa é usar um artifício. Primeiro, você precisa do seguinte, ou você troca esse mecanismo todinho, ou você pode trocar também essa caixa, só essa caixa tem que desmontar a mecânica todinha, você pode trocar essa caixa aqui, ó. Só essa caixa, tira essa caixa com esse peão aqui, você pode trocar esse eixozinho, tá bom? Pode fazer isso aqui. E o terceiro é esse macete que eu vou dar pra vocês, ó. Veja que aqui tem um ressalto. A gente vai cortar um pouquinho desse ressalto aqui, corta um pouquinho desse ressalto. Quando a gente corta um pouquinho desse ressalto, obviamente que ele vai se aproximar mais para lá, certo? Só que, quando você coloca isso aqui, ele só vai até esse ponto, ele não passa daqui, ó. Aqui tem um ressaltozinho, ele não vai passar daqui. Então o que é que eu faço? Para que eu empurre isso aqui mais para lá, ele passe, e quando eu colocar esse parafuso aqui, essa porca aqui, ele não fica só até esse canto aqui e fica com a mesma folga. A partezinha que eu tirar daqui, ó, a partezinha que eu tirar daqui, não muito, a partezinha que eu tirar daqui, eu vou colocar aqui, ó, desse lado. O que eu vou desconstituir aqui, eu vou constituir aqui, ó. Beleza? Então vou fazer isso aqui para vocês e mostrar como é. Vou usar apenas essa serrinha aqui, né, para fazer um cortezinho aqui, certo? Fazer um cortezinho pequeno aqui, tá bom? Vou fazer para vocês. Então veja só, pessoal, olha só, né? Tirei uma partezinha daqui de cima, tá bom? Tá aqui, ó. Vou ver se foca aqui para vocês. Focou, certo? Essa parte aqui, o que é que eu vou fazer? Vou montar ela para vocês aqui, ó. Tá, a parte aqui, vou deixar aqui, ó, no cantinho. Ok. E agora? Mola. Parte superior. Esse dentinho aqui, ó, para baixo. Essa parte aqui do meio. Beleza. Esse orifício aqui é aqui dentro. Coloquei lá. Giro aqui e venho encaixando aqui, ó. A gente certifica se tá tudo encaixadinho, beleza? Tranquilo? Tranquilo, né? Vamos encaixar agora a polia que a gente tirou. Encaixei aquela peçazinha que eu tirei do lado, coloco aqui. E agora? Agora, né? Parafuso. Vamos empurrar a polia. Mais um apertinho. Ok. Tranquilo. Né? Tranquilidade pura. Girei. Livre. Vou agora puxar. Preso a centrifugação. Tá bom? Certo? Mesmo, eu vou puxar aqui. Eu vou puxar pra cá, pra dar uma folga. Puxei. Vou lá, apertar. Mesma coisa. Certo? Problema resolvido.
problema resolvido, tá bom? Vai deixando o like aí pra gente, ok? Vamos lá, vou montar aqui agora, montei, e vou simplesmente levantar a lavadora e colocar para centrifugar, não é? E aí tá resolvido. Se vocês gostaram, vão deixando o like aí, deixa o comentário de vocês, tá bom? Vamos lá. Beleza, então vamos colocar para centrifugar, não é? Para ver o que vai acontecer, né? Colocamos para centrifugar aí, né, Pablo? Vamos ver qual é o barulho que ela vai apresentar quando estiver centrifugando agora, então. Então tá aí, pessoal, veja só. Resolvido, tá bom? Resolvido. Ah, mas olha, alguns inscritos, eu tenho alguns inscritos que não entendem. E às vezes pessoas se comentam que também não é inscrito, né? Se inscreve ali, comenta, depois desinscreve, diz, ah, isso é uma garrancheira, é uma bucha, o pessoal fala essas coisas aí no canal. É isso aqui, olha, pessoal, é o seguinte, eu passo aqui, eu ensino, tem que ver o vídeo completo, eu ensino correto, tem isso aqui, eu troco esse mecanismo, faça essa parte, faça isso, faça aquilo, certo? Mas você está começando agora, você não tem dinheiro para fazer isso aqui, ou a máquina é sua, ou você não quer gastar dinheiro. Existe essa segunda forma aqui, ó. Compre só a caixinha e troque. Ah, mas eu não sou técnico, eu não tenho as ferramentas para tirar o mecanismo, para desmontar, eu não sei nada disso aqui. Então tem essa outra parte aqui, o que você faz, resolve do mesmo jeito. Então eu estou ensinando aqui para todo tipo de pessoa. Para aquela pessoa que não tem condição, para aquela pessoa que não é técnica ainda, para aquela pessoa que está começando agora, para aquele dono de casa, aquela dona de casa que quer fazer o seu... Então eu ensino para todos, tá bom? Então antes de comentar alguma coisa de criticar, assiste o vídeo todo aí, né, todinho aí, né, que eu já digo, tem essa forma, tem essa e tem essa, tá bom? Então deixa o like aí no vídeo aí e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir.